Mas é um vídeo curto. A gente vai aqui uma mega super power divertida e radical raiz de Lau. Então, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo que tem aqui no canal. Vamos lá, né, rapaziada? A gente tá esperando aqui o Davi. Fala oi, Davi. Pra ele pagar ali a raid de Lau. Estamos aqui com um pessoalzinho japonês, né? Olha, lá vai Davi pagar. Bora lá, Davi. Estamos preparados. Bora, bora, bora. Partiu, partiu. Partiu, partiu, partiu. Tá bom, cadê? Nossa, eu nem sei como conseguir acertar isso. Cadê? Ah. Não ganhei a espada de novo, velho. Mas então, rapaziada, pra finalizar o vídeo, a gente vai virar aquela frutinha. Davi não quer ver com a fruta de Nigéria, né? Mas então, galera, eu acho que provavelmente vai faltar ainda 1 hora pra gente conseguir girar essa fruta. E vamos ver aqui, né? Meu povo, falta 1 hora e 10 minutos. Então, rapaziada, esse é o vídeo e brincadeira. A gente ainda vai continuar. Vamos aqui em uma tradezinha, né? Já deixa nos seus comentários se vocês têm oferta na mamute de Rex Gravity Leopard. Beleza. Eu tenho contra também, peraí. Não! Eu só quero. Ai, eu tava. Ai. Ele não vai aceitar. Ah, pô, sabia! Ah, velho, ele adiciona mais coisa, óbvio que não ia valer. Ah. O que isso significa? Ah, velho. O que isso significa, essa ação? Acho que ele quer entrar comigo. É nada a ver. Ele não te dá ele. Sente aí. Ah, tá bom, eu sei. Eu falei com o cara, mas tá. Eu posso fazer essa ligação. Cadê? Não, peraí. Adiciona mais uma fruta, eu gosto muito da Spider. Não, volta o valor da Rex. Ah, brincadeira, velho. Isso daí é scam. Galera, nunca aceite. Ah, deixa eu ver. Tem de todas as que faz que pega depois dos X dela. Mano, deixa eu ver. Olha isso. Uma magma, uma mola, uma skin por uma mamute
Mamute, T-Rex, Gravity e Blizzard. Esse cara pirou, velho. Só pode. Davi, Eu vou assim dar um código. Davi, eu sou o melhor atirador do mundo. Olha, isso daqui foi anos de treinamento. Olha. E aí como eu sou bom? Rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo que der aqui no canal. E deixa aí nos comentários se você tem oferta ou na T-Rex, ou na Mamute, ou na Gravity, ou na Blizzard, ou nas 4 frutas. Acho que muita gente vai comentar aí que tem oferta na T-Rex. Então, deixa aí nos comentários se você tem oferta por alguma dessas 4 frutas. Lembre-se, T-Rex, Mamute, Blizzard e Gravity. Fui!